Olá, família! Sejam todos bem-vindos. Hoje é um quadro de duelo de raps aqui. E hoje eu vou fazer aqui um duelo do rap do óbito. Taos contra os 7 minutos. Quero contar com seu apoio e com seu like se você gosta desse tipo de vídeo. Eu tô voltando com esse quadro aqui no canal. E para começar, nós vamos fazer aqui o Taos Intangível. E depois eu vou dizer quem venceu, na minha opinião. Tá bom? É apenas uma opinião, ok? Cada um tem a sua. Vem! Ó. Você tá no meu quinjuto, só na mano, frente a frente. Como eu era tolo, uma criança inocente, acreditava que podia ter um mundo diferente. Desse jeito, it's more or less like this. Já mais foda desse game, tá de volta, então quem me diz? It's more or less like this. Vai precisar mais de mil jutsus contra essa tista. Da própria morte eu voltei, tô de volta no game. Desse mundo eu cansei, olho o pulpo contém. Do outro lado, manguei, todos sabem que é quem. Perdão os motherfuckers. Depois daquelas pedras, mano, não morri. A máscara esconde a revolta de um ninja. Rubidu, então dá um tempo, o que cê fez? Nada, veja a cicatriz bem na minha cara. Shinobi na batalha, só vi que ninguém me para. Eu sou o que representa o Tihamata. Então Kakashi, copie esse jutsu de Jesus. Agora o que me diz? Confiar em ti não adiantou nada no fim. Você quebrou sua promessa e não protegeu a rei. Que cê fez? Fez porra nenhuma. Porra agora nenhuma. Tô no modo evil. Jogo em outro nível. Cê sabe indestrutível. Me atingir é impossível. Tipo invisível. Não pode me acertar. Por quê? Eu sou intangível. Te levo pra outra dimensão. Combate corpo a corpo, bora resolver na mão. Te pego na armadilha, nas chamas do meu catom. Me diz onde tá minado? Sabe que eu tenho dom. Kamui. Ninja mascarado, tá de volta, gang. Seu Genji não me pega, não adianta nem vem. Quem manipula a carta, cê já sabe quem fui. Sou do clã, motherfucker, Uchiha gang gang. Da própria morte eu voltei, tô de volta no game. Desse mundo eu cansei, olho o pulpo contém. Do outro lado, manguei, todos sabem que é quem. Perdão os motherfuckers, yeah. Tipo trapstar, que se diz, é mais um hit. Não importa, vale o que quiser. A máscara esconde a revolta de um ninja. Meu poder em outro nível. Derrotados no caminho, pergunto como é possível. Sente flow, taijutsu, é hype alto nível. Vencer na habilidade, pode crer, vai ser difícil. Kakashi, o que você acha que eu já não sei? Como ver a minha morte com o que eu te dei? Impossível. Na luta eu vou te fazer desistir. Pode atravessar meu peito, mas não pode me atingir. Que cê fez? Fez porra nenhuma. Agora tô no modo evil. Jogo em outro nível. Cê sabe indestrutível. Me atingir é impossível. Tipo invisível. Não pode me acertar. Por quê? Eu sou intangível. Agora vem com 7 minutos. Até mesmo a ovelha negra do Kanshiha pode ensinar algo para esse mundo ninja. Para esse mundo. O ninja que quebra as regras é um lixo. Meu nome é Obito. Eu sei ter muito a aprender, mas acho que o meu destino é um dia ser Hokage. Mas pra isso conseguir eu tenho que treinar. Que esse maldito vou te superar. Não sabia que minha vida iria mudar. Eu não sabia que essa pedrinha me esmagou. Metade do meu corpo já não dá pra ver. Sobrevivi, me fortifiquei pra fugir daqui. A rinda em perigo, me deixa sair. O mundo cruel, porque tem que ser assim. A minha esperança acabou de ter fim. Eu sinto ódio despertando em mim. Eu vi o Kakashi matando a rir.
existe pra proteger o amor. Essa realidade é feita somente de vazio e dor. E é por isso que o mundo precisa de um salvador. Pois pra ter um vencedor, tem que haver um perdedor. Eu quero criar uma realidade onde isso não aconteça. Tem que ser a força, pois os fracos vão dizer que eu perdi a cabeça. Mesmo que eu tenha que corromper na alma, mesmo que de mim não vi, não sobe nada. Tantas vidas inocentes vão ser salvas. Então, família, chegou a hora de dar os comentários aqui, como falei pra você no início. Cada um tem uma opinião, você tem uma, eu tenho outra, ok? Vamos começar então por animação. Eu acho que quem se saiu melhor na animação foi os 7 minutos. Ele pôde colocar vários momentos interessantes do personagem, várias lutas. Já o Taos se focou apenas na luta contra o Kakashi. 7 minutos 1, Taos 0. Qualidade e efeito sonoro na música. Na minha opinião, foi os 7 minutos. Eu acho que ele colocou um rockzinho ali, ó, e cresceu com o personagem nos momentos épicos do Obito. Embora eu amei a trilha do Taos, mas eu acho que os 7 minutos venceu. Eu acho que a letra de música mais completa ficou a dos 7 minutos. Eu acho que a do Taos ficou repetitiva em alguns momentos. Então eu coloquei aqui 3-0. Eu queria dar empate, mas analisando esses três itens, na minha opinião, os 7 minutos venceu. Mas posso dizer uma coisa pra você: o segundo melhor rap do Obito do YouTube é Taos. Essa é a minha opinião e eu quero saber a sua nos comentários. Deus te abençoe e até a próxima. Tchau!